Aprendi esse truque com um italiano e agora só faço macarrão assim. Para a receita de hoje, vou completar uma panela com água, uma colher de chá de sal e 200 gramas de macarrão, para deixar cozinhando por 15 minutos. Enquanto isso, vou fatiar em camadas 3 dentes de alho e separar para depois. Agora, vou descascar um limão siciliano, fatiando a casca em vários pedaços bem pequenos. E vou separar o limão siciliano e a casca para usar depois. Depois disso, vou separar 2 conchas da água do macarrão preparado. Em seguida, vou retirar o macarrão sem a água da panela. Em outra panela, vou colocar uma colher de sopa de manteiga, para espalhar muito bem por ela. Agora, pessoal, vou colocar os dentes de alho e a casca de limão preparados anteriormente. E antes que eu me esqueça, me conta de qual cidade você nos assiste para eu te mandar um abraço especial. O abraço de hoje vai para Zilda Pontes, do Rio Grande do Norte. Eu fico feliz que você esteja gostando das nossas receitas. Após isso, vou espremer o suco do limão siciliano usado anteriormente. Você já sabe como vai ficar no final a receita de hoje? Assim, vou colocar junto do resto da receita, para misturar muito bem. Depois, vou adicionar 2 xícaras de creme de leite. Também, 1 colher de chá de sal, meia colher de chá de pimenta do reino. Após misturar tudo, vou colocar a água do macarrão separada anteriormente. E vou continuar a misturar muito bem os ingredientes. Adoro preparar receitas assim de macarrão. Elas são muito práticas de fazer para o dia a dia de trabalho. Agora, vou colocar o macarrão preparado. O sabor dessa receita é totalmente diferente de qualquer outra receita que você vá comer nos restaurantes tradicionais da sua cidade, além de também ser muito mais saudável. Em seguida, vou adicionar 5 dentes de alho por inteiro na receita. Você já viu uma receita parecida com essa antes? Me mande para que eu possa fazer ela na minha casa também. Para complementar a receita de hoje, vou acrescentar salsinha a gosto por cima da receita. Adoro a textura que a salsinha agrega na receita. É incrível, é sempre uma adição incrível para toda a receita. Assim, vou passar uma porção da receita para um prato. Tenho certeza que você já está com água na boca só de ver como está ficando a receita de hoje. Faça hoje mesmo na sua casa e experimente essa delícia de receita. E me conte como ficou, vou adorar saber que você fez e que gostou também do resultado dela. Essa é uma receita muito econômica, além de ser muito rápida e fácil de preparar. Porque normalmente já temos todos os ingredientes para fazer ela já em casa, sem ter que sair para comprar ingrediente que está faltando e gastando mais dinheiro no processo.